Para entender como ocorre o movimento da água na planta, no solo, nós precisamos primeiro entender alguns conceitos, já que a água ela se movimenta de locais que apresentam maior energia para locais onde os níveis energéticos são menores. Então, primeiro vamos ver o que é o potencial químico da água. O potencial químico da água representa o status de energia livre. E a energia livre é a força que é responsável por dirigir o movimento da água nas plantas. Então, o potencial químico é a quantidade de energia livre, ou seja, a quantidade de força que um sistema qualquer tem para realizar trabalho. Se ocorre liberação ou perda dessa energia livre, ou seja, perda de força, o potencial químico da água diminui, ou seja, a quantidade de força existente que o sistema tem para realizar trabalho será menor quando ocorre perda de energia livre. A medida de energia livre por unidade de volume é denominada então potencial hídrico, que é usado para indicar o déficit hídrico das plantas. Por convenção, o potencial hídrico da água ele foi estabelecido como zero. Portanto, valores de potencial hídrico nas células são quase sempre negativos, já que dentro das células sempre haverá algum soluto, né, dissolvido na água. Consequentemente, ela nunca vai estar na sua forma pura. Por isso que os valores são quase sempre negativos. Existe uma fórmula que é utilizada para determinar o potencial hídrico, que é potencial hídrico igual a potencial de solutos ou potencial osmótico mais o potencial de pressão. O que é o potencial osmótico ou potencial de solutos? É o efeito de determinada concentração de solutos dissolvidos numa dada quantidade de água. Então, quanto maior a quantidade de solutos, né, dissolvidos dentro da água, menor é o potencial osmótico. Consequentemente, menor também é o potencial hídrico, porque os solutos eles reduzem a energia livre da água. Lembrem-se, né, que o potencial hídrico da água pura ele é zero. Então, conforme é o máximo potencial, é a água sem nenhum soluto dissolvido. Então, quando os solutos são adicionados à água, isso vai diminuir a energia livre da água, consequentemente, o seu potencial hídrico é diminuído. Então, se tem uma alta concentração de solutos, isso diminui o potencial osmótico, consequentemente, diminui também a energia livre da água, ou seja, o potencial hídrico. E o potencial de pressão é a pressão hidrostática da solução, representa o efeito da pressão a qual o sistema está sujeito. Se a gente pensar na planta, ela tem a pressão exercida pela solução do solo, né, solução do solo e raiz, e tem a pressão também exercida pelo processo de transpiração. Pressões positivas vão aumentar o potencial hídrico. A raiz ela faz pressão positiva, aliás, a solução do solo ela faz pressão positiva na raiz, e pressões negativas vão reduzir o potencial hídrico. O processo transpiratório, a perda de água via estômatos, é uma pressão negativa, então colabora para a redução do potencial hídrico. Então, o que que acontece se o potencial hídrico da planta diminui? Observem aqui que eu tenho nesse quadro vermelho informando que as plantas estão bem aguadas, ou seja, o potencial está entre zero, esse sinal negativo não deveria ter, né? E entre menos um. Então, não tem acúmulo de ácido abscísico, já que esse ácido ele se acumula quando a planta está sob estresse hídrico, né? Não existe acúmulo de solutos. O processo fotossintético está ótimo, a planta está bem suprida, né, hidricamente. A condutância estomática também está ótima, ou seja, os estômatos não precisam, a planta não precisa se preocupar com a falta d'água. Dessa forma, os estômatos podem ficar abertos, captando CO2 para
e o processo fotossintético possa ocorrer sem problemas, síntese de proteínas ok, síntese de parede ok, crescimento celular, expansão celular ok também. Quando o potencial hídrico diminui, aí entre menos 1 e menos 2, a planta já está sob o estresse hídrico moderado. Então, observe que começa a ocorrer aqui um acúmulo, né, de ácido abscísico. Consequentemente, também acumula solutos, né? Menos água disponível, os solutos começam a se acumular. O processo fotossintético começa a ser afetado. A condutância estomática também, né? No caso, se os estômagos se fecham, o processo fotossintético vai ser afetado de um jeito ou de outro. E síntese de proteínas praticamente para, síntese de parede também, e o crescimento celular foi muito afetado, nem é possível observar crescimento celular. E aí, quando esse potencial hídrico diminui mais ainda, o acúmulo de ácido abscísico é grande, bem como o acúmulo de solutos. O ácido abscísico, quando ele se acumula, né, ele é um indicador, ele é um sinalizador, ele envia uma mensagem de que os estômagos precisam ser fechados para que a planta não morra, né, desidratada. E aí observem que os estômagos estão totalmente fechados, né, nessa condição. Processo fotossintético também está comprometido. A síntese de proteínas de parede não ocorre. E a gente observa então que o processo mais afetado aqui é o crescimento das células, que é totalmente dependente de água. Então, sem a água disponível, o crescimento da célula é muito afetado, não existe crescimento. Dentro da raiz, a água pode percorrer três caminhos. Um deles é denominado simplasto ou movimento simplástico, o outro é denominado transmembrana ou transcelular, e o outro é denominado de apoplasto ou movimento apoplástico. No movimento simplástico, a água ela se movimenta via plasmodesmas. Os plasmodesmas são conexões existentes entre as células. Então, a água vai se movimentar de célula a célula via plasmodesmas. No movimento denominado transcelular, também conhecido como transmembrana, a água ela vai atravessar as membranas plasmáticas, né, as membranas fosfolipídicas, podendo inclusive atravessar a membrana do vacúolo, que é chamada de tonoplasto. Além de poder atravessar a membrana, a água também ela pode ser transportada por meio de proteínas que ficam acopladas na membrana plasmática. Essas proteínas elas são chamadas de aquaporinas. São proteínas especializadas em transporte de água. O terceiro caminho pelo qual a água pode se movimentar é chamado de apoplasto. No movimento apoplástico, a água passa pelos espaços intercelulares ou pelas paredes celulares. Esse movimento ele vai ocorrer somente até chegar aqui à endoderme. Então, a água ela vai passar aqui pela epiderme, passa pelo parênquima cortical, também chamado de córtex, e chega então aqui na endoderme. Na endoderme, as células elas são bem próximas, elas são justapostas, então não existem espaços intercelulares. Além disso, as paredes elas são revestidas com estrias de Caspary, que é uma substância que é formada pela deposição de suberina, uma substância hidrofóbica. Então, chegando na endoderme, a água que vem via apoplasto, ela precisa mudar a sua rota para simplasto, já que não é possível passar pelos espaços entre as células e nem pelas paredes. Então, a água ela vai atravessar as membranas. Isso é interessante porque vai selecionar aquilo que vai entrar aqui no cilindro central. Então, via simplástico, a água então vai chegar até o xilema e a partir do xilema ela vai ser transportada para as outras partes da planta.